A regulamentação de isonomia prevista na Lei de Liberdade Econômica deve sair dentro de 2 meses. Destaque de Camila Yunis. Artigo da Lei de Liberdade Econômica que obriga poder público a dar tratamento isonômico deverá ser regulamentado em 60 dias. A legislação sancionada no mês passado por Jair Bolsonaro estabelece garantias de livre mercado. Um dos itens reforça o direito de receber tratamento igualitário das administrações sem qualquer tipo de cartel ou atividade que prejudique a concorrência. O secretário especial de Desburocratização, Gestão e Governo Digital do Ministério da Economia, Paulo Bell, ressalta que um dos objetivos é acabar com a corrupção. É você obrigar a administração, no momento que der um tratamento para algum cidadão, outras pessoas, outras empresas na mesma situação vão merecer o mesmo tratamento. Já fizemos os estudos iniciais, estamos agora na elaboração dos pareceres e acreditamos que deve ser publicado nos próximos 60 dias. Paulo Bell acrescenta que as decisões públicas têm de ser técnicas, homogêneas e sem influência pessoal. O secretário de Trabalho Adjunto do Ministério de Economia, Ricardo Moreira, reforça a necessidade da substituição do E-Social. Já é uma realidade que deve ser aperfeiçoada. Então, nós estamos trabalhando já na simplificação desse sistema, com redução de campos, eliminação de campos de layout, utilização do CPF como único número de identificação para envio de informações. O secretário Ricardo Moreira explica que, mesmo com algum erro, o empregador conseguirá transmitir as informações ao sistema do E-Social. A lei flexibiliza regras como dispensa de registro do ponto para empresas com até 20 funcionários e elimina alvarás em caso de atividades de baixo risco.